ficar com você é legal. É letal. Ela rebola demais, tô passando mal. Talvez nós daria um belo casal. Já pensou nós morando em Portugal? Especial. Pensando bem, eu quero. Vem cá, baby, vem. Eu, você e mais ninguém. Aê, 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 aê. É só um vídeo mais pesado da tribo que incendeia. Isso é batalha. Isso é batalha. É só um vídeo mais pesado da tribo que incendeia. Isso é batalha. Isso é batalha. Aldeia mesmo. Na vida tamo. Improvisando, desenvolvendo no ramo. A meta é essa, sem clone, no microfone. Pra poder falar, cê some na vida buscando os ramos. Cê sabe mesmo assim, eu falo pra amadores. Buscando tanto um Tony, mas sem amores. Porque cê sabe mesmo assim que eu falo agora. No seu túmulo não vou jogar flores, eu vou jogar o CD da Flora. Então, pelo menos assim, você vai ter um pouco de estudo. Pelo menos quando cê morrer. Não precisa tá vivo pra mostrar que cê é ruim. No seu último suspiro, cê vai conseguir entender. Não precisa, viva agora e nem morto depois. Viva o seu presente e não feijão com arroz. Cê tá ligado mesmo, viva só o presente. Não conte tanto com ontem, senão você não vai pra frente. Aí, vem geral, família. E aí, meu maluco, aí. Aí, pode falar de Ramos, que eu sou insano. Rimando, eu sou MC. Porque é Ramos, Tony Ramos. De free boy, cê deu já boi no free. Isso que cê deu, cê não entende na parada. Flora Matos me chamou pra briga e não arrumou nada. Aê, tiozão, assim não adianta. Que as punch que eu faço no momento vem cortando sua garganta. Aê, o que eu faço aqui é diferente no Space. Cê é Tony Ramos, eu Tony Montana, Scarface. Aê, já era, cê não arruma nada. Na levada que eu faço, suas rimas que é piada. Porque, por isso que eu vou mandar no meu free. É Flora Matos, isso é um fato. E eu mato esse MC que tá na minha frente. Não entende de rima, só Free Fire. Beat estilo cachorro e sem Thiago Yorkshire. Vamos lá! Barulho para as rimas de Refel! Apolo! 1-0 Apolo, vai que vai! Vem geral, família, daquele modelo certo, mão pra cima, energia, vem. Uou, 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 uou. Aí, ó, aí. Aí, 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 aí. Só que no instrumental você vai morrer agora. Porque você vai vendo que as suas ideias aqui não colabora. Cê não entendeu que minha rima é natural e é de agora. Por isso que é só a fauna e a flora. Maluco, cê vai perdendo instrumental. Com as bosta que cê fala, sua flora é a intestinal. Aí, já era, cê não é inteligente. Por isso pra batalhar com o Apolo, active a sua mente. Pra ver se cê manda uma rima, cê vai ver que o Apolo vai fazendo a rima aqui nessa doutrina. Porque de rima eu sou modelo, por isso é outro produto. Porque o Apolo tá dono em cerebelo. Aí, por isso que o seu vai ficar cruzado. E o Apolo vai chegar só mandando improvisado. Por isso que cê perde, porque é pra mim arrombado. E nessa batalha cê não vai deixar seu legado. Às vezes eu posso vir inspirado. Tem dia que eu venho pra aldeia, eu também tô desanimado. Mas às vezes criticam, falam que eu sou o pior. Hoje eu derramo de sangue o tanto que eu derramei de suor. Sabe mesmo assim que isso é fato. Na piscina de sangue pra poder fazer seu assassinato. Ah, que tive, ah, cê não tem fuga. Porque pra mim cê perde, tá com queda nele. É lá que eu tô, purga. Entende mesmo? Assim que pode, pá. É lá que eu tô, purga. Então cê para de coçar. Sua rima aqui não conta. Eu falo assim, então veja. Porque tá procurando um pouquinho atrás da orelha. Olha pra você aqui, não deu. Independente da flora, da fauna. Nessa cê se fudeu, pode ser flor na fora. Antes que fosse, até cantando uma cantiga te matando e flor tá doce. Sabe que tá assim? Assim que vai. Eu não tô falando do Picard, da flautinha que você viu no American Pie. Cara, até queimou o bagulho, viado. Tá porra. E aí? Desligou, hein? Até a esquerda. Ei, ei. Voltou? Vamos lá. Barulho para
de Apolo! Refeu! Apolo, segundo finalista da noite! E aí, seus safadinhos, vocês gostaram da batalha, mano? Não esqueçam de deixar o like, mano, se inscreva no canal e eu só vim encher o saco de vocês aqui pra falar que a partir do dia 29 de julho, a BDA vai ser de segunda-feira, certo? Então fiquem espertos no nosso calendário, que é sucesso, mano, BDA de segunda-feira a partir do dia 29 de julho.